A mente ecológica é se identificar com a natureza e sentir uma sintonia, uma simpatia, uma empatia com a natureza. Hoje, o planeta Terra não precisa de tecnólogos, precisa de mente ecológica, porque a natureza está correndo o rischio di essere destruita pela propria mente logica, mente razionale e non una mente ecologica. Perché noi siamo natureza também. Todo mundo tem sonhos, né? Assim, um tem sonho de pular de paraquedas, o outro tem sonho de ser um piloto de Fórmula 1. Eu tinha um sonho de mostrar a natureza do jeitinho que eu imaginava que ela era. Eu resolvi amar o cerrado e fazer dele um assunto atual, que é esse tipo de foto. Eu peguei a simplicidade do cerrado com a minha, com maquinazinha simplesinha, e fiz uma coisa grande. Nossa vida foi na fazenda. E lá era muito difícil, né? Aí quando meu pai mudou para Anápolis, começou a vida, né? A gente começou a trabalhar na cidade. Aí começou a fazer as quitandinhas, eu também, né? Fiquei junto. E lá começou vendendo na feira hippie. Trabalhava a semana toda, domingo. Trabalhava a noite toda. Domingo ia para a feira hippie, né? Mas aí ele já tinha, já fazia foto, né? Ele já descobria foto, assim, ele olhava as coisas, fotografava. Mas a gente parece que não tinha como, né, começar. Uma vez se apresentou um jovem me oferecendo salgadinhos para eu tomar lanche. Eu vi este rapaz, jovem, bonito. E digo, não tem vergonha a esta altura, a esta idade, vender salgadinhos, sabe fazer outra coisa na vida, não? E o João Caetano me disse, eu tenho coisas, gosto de fazer coisas, tenho uma paixão pelas fotografias. Então, amanhã me traz fotos. E ele me trouxe, o dia depois, um bando de fotos. Sabe, amor à primeira vista, a paixão. Quando vi estas fotos, eu vi que alguma coisa de excepcional estava lá escondido nestas fotos. Essa coisa da fotografia, ela entrou na minha vida meio que acidentalmente. Aos 8 anos de idade, eu fui fotografado por um... Nós chamávamos essas pessoas de mensageiro. Eles iam na zona rural e faziam fotos de pessoas e... 3 meses depois ele ia entregar. E quando eu recebi aquilo, eu encabulei porque eu estava numa imagem, num retrato. Eu não entendia bem o que significaria aquilo. Eu perguntando para mim mesmo como é que essa história de eu estar naquela fotografia. E é incrível que eu preservei esse dom, esse desejo de gostar de fotografia. Porque às vezes as pessoas pensam que é tarde para fazer alguma coisa e não é. Aos 38 anos de idade, tinha feito várias outras coisas e isso estava sempre, né, latente dentro de mim. Eu quero ser um fotógrafo. E eu escolhi uma opção, quero ser um fotógrafo artístico. Eu não quero trabalhar com fotos comerciais. É uma criação que eu tinha. Aí a gente viajou, foi para uma fazenda do meu tio. Aí lá ele foi tirar as primeiras fotos dele. E as 36 poses foi as fotos do trabalho dele, que foi no Museu de Arte, o primeiro trabalho dele, foi exposto. E as 36 fotos ficou maravilhosa. Essa foto, por exemplo, ela foi feita, uma das primeiras fotos que eu concluí, e ela recebeu 13 prêmios no mundo inteiro, inclusive foi Leão de Ouro no Festival de Cannes 2 vezes, né? Teve prêmios em Nova York, teve prêmios em Paris e tudo. Essa aqui seguiu uma sequência de premiação também. São mensagens muito, muito, muito convincentes a respeito de campanhas que, naturalmente, as pessoas colocam na mídia.
todo será. Esse. Na concepção minha como artista, eu trabalhei num sentido de que eu queria também mudar uma mentalidade a respeito do que é um conceito de fotografia. Não só essa coisa do apelo visual, de mostrar, mas de que tudo isso tenha realmente uma proposta interessante que vão identificar com as pessoas, que vão talvez mudar um pensamento e que também seja isso agregado à questão do meio ambiente, da preservação, porque a minha proposta não é somente apelo visual. Ele vai mostrando nas fotos toda a beleza dessas formas do cerrado e precisa ser mostrado para chamar a atenção do mundo sobre o bioma cerrado que está em extinção. Ele consegue ver o cerrado de outra maneira. Ele tem um olhar artístico. Ele consegue ver uma cara numa pedra. Ele consegue ver um olho num toco. Ele consegue ver um elefante num pedaço de madeira jogada lá no chão ou queimada lá no chão. Então, aí está a diferença do artista fotógrafo João Caetano. Olha lá em cima, o olho, o nariz, o rosto assim, ó. Eu vi, o nariz olhando para cima. É, o olho, olha lá, a sombra da pedra. A sombra da pedra é um olho. Incrível, cara. Gente, eu vou chegar lá perto. Vem cá pra você ver o que aparece nessa imagem aqui. Tá vendo o contorno aqui do queixo? Aqui uma boca, um nariz e um olho aqui, ó. Só que essa forma está na horizontal. Se você fotografar isso aqui, depois quando você colocar na vertical, que vai encontrar um rosto, tá vendo? Então essas formas elas não estão assim totalmente numa posição que você vai ter uma primeira visão do que você está procurando. A gente vai vendo ângulo, posição e acaba chegando num objetivo, que é uma forma. Enquanto eu estou aqui te explicando isso, olha o que eu encontrei aqui na base. Olha aqui, não tem um bico? Não tem o formato de um pássaro? Eu vejo vida em tudo. Por exemplo, se você vê semelhanças com alguma coisa, por que isso aqui parece um formato de um rosto, né? Por que isso parece um pássaro? Para a natureza está fazendo de uma forma tão singela e que só as pessoas que realmente querem enxergar que vão acabar testemunhando essa singularidade, né, que existe em toda a natureza, seja na pedra, na árvore, porque a natureza eu vejo que ela é muito simples, ela não tem segredo assim. Os olhares de João Caetano, quando se fixam a um objeto e chama a atenção, é recíproca esta chamada de atenção. Então eu vi nele a mente de uma criança, a mente de um esquizofrênico, a mente de uma silvícola e a mente de um artista, não na confusão, mas na fusão destas dimensões especiais. Mas por esquizofrênico eu entendo aquela mente brilhante que vai em cima nos olhares onde os olhares dos outros não chegam.